Começa agora o BurkeCast, o podcast oficial do Burke Instituto Conservador, com Aramis de Barros. É sempre uma alegria tê-lo conosco, amigo ouvinte do BurkeCast. A minha saudação cordial a você e a toda a audiência conservadora do Brasil. Meu nome é Aramis de Barros e eu transmito desde Navegantes no litoral norte do estado de Santa Catarina. Como você já sabe, o BurkeCast é a sua companhia semanal para um bate-papo super interessante sobre temas variados de interesse do público conservador. Nosso podcast é um oferecimento do Burke Instituto Conservador, uma plataforma EAD feita para ajudá-lo a se aprofundar no tema do conservadorismo e também para prepará-lo ainda mais para a guerra cultural dos nossos dias. Se você ainda não se inscreveu no canal do Burke Instituto no YouTube, por favor, inscreva-se ainda hoje. A sua inscrição é muito importante para nós. Se você gostar do conteúdo, pedimos que você deixe o seu like, o seu comentário, para que a relevância do nosso trabalho possa crescer na plataforma. Quero lembrar vocês também que o BurkeCast está agora também presente na programação super bacana da Shockwave Radio. Acesse shockwaveradio.com.br, baixe o app da Web Rádio. O BurkeCast vai ao ar na Shockwave toda quinta-feira às 4 da tarde. Lembrando aos amigos que conheceram o BurkeCast por meio da Shockwave que as entrevistas anteriores do nosso programa estão disponíveis pela mídia da sua preferência: YouTube, SoundCloud, Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, Breaker, Castbox ou Overcast. Muito bem, o convidado de hoje da edição 22 do BurkeCast é natural de São José do Rio Preto, São Paulo, a Califórnia brasileira. Tem 60 anos, é formado em medicina veterinária pela Unesp, pós-graduado em produção animal na Índia e tem MBA pela USP. Foi ministro da Agricultura e da Reforma Agrária no governo Fernando Collor em 1990, aos 29 anos de idade, o mais novo ministro de Estado no Brasil. Foi secretário de Abastecimento do Estado de São Paulo. Em 2004, tornou-se membro da Academia Nacional de Agricultura. É também membro do Instituto Histórico e Geográfico de São Paulo, membro fundador da Associação Brasileira de Cristãos na Ciência, membro fundador do Instituto Brasileiro do Direito e Religião e também da Associação Nacional de Defesa e Apoio aos Pais na Educação dos Filhos. Ele é presidente da Fundação Brasil de Liberdade Econômica e do Centro Mackenzie de Liberdade Econômica. Ele coopera voluntariamente como capelão nacional dos Gideões Internacionais e na diretoria da Sociedade Bíblica do Brasil. Nosso convidado é casado com Ângela, e é pai de 4 filhos. Para conversarmos sobre o tema protestantismo brasileiro e conservadorismo político, eu recebo com muita satisfação no BurkeCast o doutor Antônio Cabreira. Meu prezado doutor Cabreira, o meu muito obrigado pelo aceite para participar dessa edição do BurkeCast. E eu gostaria, por favor, de ouvir as suas considerações iniciais. Bom, Aramis, boa noite, amigos. É um prazer muito grande estar aqui no BurkeCast, saber que você já tem aí mais de 20 edições. Isso foi uma grata surpresa para mim, mas eu quero só deixar registrado aqui essa satisfação e esse prazer muito grande de estar aqui no Instituto Burke, de uma maneira geral, falando para esse público tão importante hoje no nosso cenário, não apenas político, mas cultural, social e, eu diria mesmo, até econômico. Um prazer, Aramis. Muito obrigado, doutor Cabreira. O prazer é todo nosso. Doutor, antes de nós falarmos diretamente no assunto que nós estabelecemos aqui como título do nosso podcast, eu gostaria de pedir ao senhor que trouxesse aqui uma curiosidade aqui para os nossos ouvintes. Os evangélicos do Brasil sabem que o senhor é proprietário do maior acervo particular de Bíblias do país. E um acervo que, inclusive, está entre os maiores do mundo, com mais de 8 mil exemplares. Eu ia pedir ao senhor, por favor, que contasse para o nosso público como começou essa coleção de Bíblias, né? Como surgiu o interesse e se há algumas peças aí que, de tão raras, merecem ser mencionadas aqui em alguns detalhes. Por favor. Bom, Aramis, na realidade, realmente, a biblioteca ela sempre acaba chamando a atenção.
Na realidade, elas são 63 mil exemplares, e destes 8 mil são Bíblias completas. Ela é uma biblioteca um pouco diferente, ela é apenas primeiras edições, ou manuscritos, ou edições autografadas pelos autores. Então, ela não é uma biblioteca normal, de consulta, como uma biblioteca pública. E, claro, ela tem algumas curiosidades, são várias. Para mim, particularmente, é um pouco difícil falar de algumas, porque é meio como quase como filhos, né? Você gosta do mais velho, do mais novo, cada peça tem uma história. É uma coleção que vem de várias gerações, eu já sou a terceira geração à frente dessa biblioteca, e a ideia é preservar. O Brasil, infelizmente, vide o incêndio na nossa Biblioteca Nacional no Rio de Janeiro, é um país ainda de memória curtíssima. Então, a ideia é poder preservar um pouco da história da religião, da história da liberdade econômica. Há muitas peças também relacionadas com a liberdade econômica. E dentro dessa sua pergunta de algumas curiosidades, uma das coisas interessantes, e poucas pessoas sabem disso, na realidade, você falou de 8 mil Bíblias, a palavra Bíblia ela não está no texto sagrado. Isso vem de 1487, porque logo depois de Gutenberg, em 1455, que a Bíblia foi impressa, e aí já começa a importância da Bíblia. Gutenberg podia ter impresso um romance, mas ele resolveu imprimir a Bíblia, o primeiro livro a ser impresso. Mas quando chegou em 1487, esse editor que estava fazendo essa Bíblia, ele falou, puxa, esse livro precisa de um título. E naquela época vinha dos rolos, né, principalmente de papiros. E em grego, biblion significa um rolo, biblos. Né? Aí ele falou, isso aqui veio lá do rolo e tal, e colocou Bíblia. Ele escreveu e imprimiu Bíblia. E daí vem esse nome, virou uma tradição. Hoje você pega a sua Bíblia, vai à igreja de uma maneira geral, mas vem desse editor que resolveu dar esse título, que você tem lá escrituras sagradas, textos sagrados, a lei, várias denominações, mas Bíblia é algo que o homem acabou colocando como título. Então, nós temos essa edição de 1487. Uma outra curiosidade, por exemplo, poucas pessoas também sabem disso. Cristóvão, doutor Cabreira, desculpa interrompê-lo. O senhor tem um dos exemplares originais do século XV, dessas primeiras Bíblias, é isso? Isso. Essa nós temos na coleção, essa de 1487. Nós temos parte da Bíblia de Gutenberg, de 1455. Por isso que eu lhe disse que a coleção, Aramis, ela é uma coleção diferenciada. Ela não é uma coleção de Bíblias normais, ou de facsímiles, ou de cópias, ou de fotocópias. Ela só tem documentos originais de primeiras edições. Isso que eu estava comentando agora, por exemplo, de Cristóvão Colombo. Na época de Colombo, se começou a sair as primeiras Bíblias comentadas. Né? E Cristóvão Colombo, ele era genovês, ele era de Gênova, embora ele tenha ido pelos reis católicos, Fernando e Isabel, à descoberta do Novo Mundo, em 1492, mas ele era de Gênova. E logo depois da descoberta, um bispo de Gênova resolveu fazer um comentário sobre o livro de Salmos. Então, ele tem um psaltério comentado. Então, naquela época, se pegava cada capítulo e cada versículo da Bíblia e ia se fazendo esses comentários. E quando chegou no Salmos 19, no versículo 4, que diz, no entanto, por toda a terra se faz ouvir a sua voz e a sua palavra até os confins do mundo, esse bispo parou e disse, olha, eu tenho aqui um conterrâneo chamado Cristóvão Colombo, que foi até os confins do mundo e lá ele descobriu o que ele está chamando de um novo mundo. Esse pequeno comentário do livro de Salmos é a primeira bibliografia de Cristóvão Colombo. Então, só para mostrar como às vezes a gente imagina, bom, uma Bíblia é bom, é dos religiosos, é dos católicos, é dos protestantes, não. A Bíblia é um livro, inclusive, de história, tanto é que a primeira bibliografia de Colombo está nesse Salmos 19, 4, lá nesse psaltério. Agora, o que é interessante, Aramis, que não apenas isso, mas na coleção também nós temos uma ênfase muito grande na questão da liberdade econômica, porque para nós o cristianismo, de uma maneira geral, ele tem uma associação muito forte com
a liberdade econômica, né? O exercício do mandato cultural, aquilo que Deus vem lá em Gênesis e diz, olha, vai, dominai sobre a terra, sobre os peixes, tudo aquilo que está abaixo dos céus. Então, através disso, dessa liberdade, que o homem prospera. E tem algumas obras muito interessantes. Uma delas, por exemplo, é de um monge chamado Juan de Mariana, que a gente chama de um escolástico da escola de Salamanca, católico, né? Mas ele é interessante que ele escreveu uma obra chamada De Regi. E essa obra é uma das primeiras obras no intuito de quebrar aquela questão do direito divino do rei. Ou seja, que o rei era um ser divino. E começam, então, algumas pessoas, a Reforma Protestante foi muito isso, mas Juan de Mariana, esse monge, ele foi muito precioso nisso. E ele dizia que ninguém pode ter isso oriundo de Deus, e mais do que isso, um governante, olha que coisa interessante, já naquela época, ele dizia que não é justo o governante que impõe impostos sem o consentimento do povo. Olha só, lá atrás, Juan de Mariana já falando isso, algo que a gente tem comentado agora, nos dias de hoje, né, sobre a importância da reforma tributária, essa coisa toda. Então, lá por volta de 1500, você já tinha um monge falando sobre isso. E a gente tem primeiras edições do Jean-Baptiste Say, que é praticamente a Lei dos Mercados, que é dele, várias obras de John Locke. Nós temos a primeira edição do Adam Smith, que é o pai da economia moderna, né, a riqueza das nações, que é algo assim, diria que a riqueza das nações, ela destruiu o mundo antigo e construiu um novo através daquilo que a gente pode chamar como pai da economia moderna. Então, apenas aí alguns drops a respeito do que é a nossa biblioteca, Aramis. Perfeito. Formidável, doutor Cabreiro. Formidável mesmo. Parabéns. Doutor, vamos entrar agora no assunto protestantismo brasileiro e conservadorismo político. Eu queria fazer aqui um resgate histórico com o senhor. Vamos pensar agora no início da igreja cristã, da igreja primitiva. Então, os crentes primitivos, eles perceberam, como a gente vê pela história, e mesmo pelas páginas do Novo Testamento, que logo no início e ao longo dos três primeiros séculos, a fé cristã era uma decisão, claro, espiritual, mas que tinha implicações políticas bem profundas, né? E por que isso? Porque o imperador romano, dos quais eles próprios, pensando em cristãos que viviam dentro do império, né? Eles eram súditos do imperador. Então, esse imperador intitulava-se senhor, e senhor naquela época tinha realmente um significado muito, muito maior do que tem a palavra hoje, né? Esse mesmo imperador recebia, ainda em vida, as honrarias de um semideus e era alçado à condição divina após a morte, né, com a apoteose. Então, diante disso, a resposta que o cristão primitivo daria, por exemplo, à pergunta quem é o Senhor, dependendo da resposta que ele desse a essa pergunta, ele poderia morrer, né, poderia ser executado ou não. Né? Se ele afirmasse, por exemplo, que o Senhor é Cristo, ele estaria com a vida dele realmente arriscada, né? estaria com a ameaça de ser executado. Então, o cristão primitivo, ao contrário do que acontece hoje, né, numa sociedade mais secularizada, ele não conseguia imaginar uma separação entre fé cristã e a luta política, né? Então, hoje, apesar de a gente viver nessa realidade aí secularizada, o senhor acredita que a igreja dos nossos dias, né, os cristãos de hoje, estão experimentando cada vez mais um confronto, vamos dizer assim, com outros Césares, né, ou seja, outros elementos sociais, políticos, culturais, que reclamam o senhorio e o direito fundamental sobre a vida humana? E se o senhor acredita que sim, como o cristão em geral, aqui no Ocidente, principalmente, tem respondido a esse clamor? Aramis, de uma maneira muito clara, eu tenho a seguinte opinião. Talvez hoje, o César que nós temos hoje, e esse César eu chamaria de Estado, ele é muito pior do que aquele César que atirava os cristãos no Coliseu às feras.
E eu vou explicar isso porque, infelizmente, poucos conseguem ter essa visão. É claro que isso é uma opinião pessoal minha, mas na minha opinião, de uma forma muito clara para mim, o maior inimigo hoje do cristianismo não é o ateísmo, não é o agnosticismo, isso são rodapés da história, não é o islamismo radical, que muitas pessoas ficam preocupadas com isso. O maior inimigo hoje do cristianismo, de forma clara, transparente, é o Estado. O Estado hoje, ele intervém de uma maneira tão forte nas nossas vidas, porque o Estado eu chamo o Ministério Público, o Poder Executivo, o Poder Legislativo, que eles querem nos ensinar como educar os nossos filhos, eles querem ensinar permitir ou não o meu direito de crença, interferir na minha vida particular. Quantas obras protestantes, católicas, não importa, que você tem visto aí o Ministério Público atuando, a questão dos transgêneros, a questão do casamento, os ataques à família. Então, infelizmente... O aborto, né, doutor? Políticas abortistas também, né? Sim, a questão do aborto. Então, o que é o pior para mim nisso tudo é que nós não conseguimos... O verdadeiro valor de um homem não é tanto naquilo que ele acredita, Aramis, mas é muito mais naquilo que ele combate. Porque não adianta você acreditar em algo, mas se você não combate aquilo e você não luta contra aquilo que você acredita. E eu percebo que hoje as pessoas elas não entenderam essa politização da religião e a redivinização do Estado. O que nós estamos assistindo é voltar àqueles tempos pagãos e estamos divinizando o Estado, de tal maneira que o Estado acaba se tornando o meu caminho, a minha verdade, a minha vida. Eu estou tirando Deus e colocando um outro Deus, entre aspas, que eu chamaria de Estado, né? Então, ele é o supremo legislador, ele é a suprema autoridade. E nós esquecemos de uma das mais fundamentais e de uma das mais revolucionárias declarações de Jesus. Quando Jesus, Aramis, ele vem lá em Mateus 22 e diz assim: dai, pois, a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Isso é uma coisa incrível. Eu digo revolucionária porque foi exatamente isso. Numa época onde o imperador, ele era um Deus, ele era um ser divinizado. Então, quando ele vem e diz isso, primeiro, ele está montando o início da primeira teoria do governo limitado na história do mundo. Ele está dizendo, olha, eu vou dar a César apenas aquilo que é a respeito dele. É o início daquilo que a gente poderia chamar, e depois teve um outro escritor chamado Abraham Kuyper, e ele escreveu muito sobre isso, sobre a soberania das esferas, ou seja, o governo civil, ele tem uma esfera, e essa esfera, ela não pode se intrometer, por exemplo, na esfera particular da minha família ou da minha alma. Eu não posso dar a César aquilo que pertence a Deus. Isso eu não posso. Então, ele está insistindo nesse governo limitado. E, se você pensar bem, a família ela é a última fronteira contra a tirania. Por quê? Porque eu e você e os nossos ouvintes, como cristãos, a minha Jerusalém ela não é daqui. Eu tenho outro reino, eu tenho uma outra cidadania, eu tenho uma cidadania celestial, então eu tenho um limite aonde o governo pode me alcançar. Esse limite é as trincheiras da família. E isso começou exatamente isso. Eu vou dar a César aquilo que é de César. Olha, tudo bem, a questão dos impostos, a questão do governo civil. Agora, olha, o que é de Deus é de Deus. Isso eu não passo. Então, esse versículo, infelizmente, a gente se esquece. E não só isso. Às vezes, a gente acaba também confundindo, e eu queria complementar, que é aquele 1 Timóteo 2, onde as pessoas acabam se constrangendo. Não, mas a Bíblia fala que eu tenho que orar pelas autoridades. Antes de tudo, exorto que use a prática de orações, né, em favor de todos os homens, em favor de todos os reis, daqueles que se acham investidos de autoridade. Então, puxa, eu tenho que orar. Ótimo, tudo bem. Agora, preste atenção. Esse versículo também é uma coisa notável. Por quê? Porque ele foi dado lá por Paulo, em 1 Timóteo, naquele momento onde
O imperador, ele era um ser divino. Então, repare bem, a gente acha que eu tenho que orar pelas autoridades, mas quando foi dito isso, estava dizendo o seguinte: olha, eu estou dizendo que o César, que vocês pensam que é um ser divino, que é algo oriundo dos deuses, eu estou dizendo que não, que ele é uma alma carente e que ele também precisa das minhas intercessões e das minhas orações. Então, até aquele momento desse versículo, as pessoas, elas oravam, olha bem a diferença naquilo que eu vou dizer para vocês, elas oravam por César e não para César. Percebe a diferença? Eles estavam orando: olha, Senhor Deus, eu quero que o Senhor abençoe a César. Por quê? Porque César também é igual a mim. Ele não estava orando: olha, César, abençoa a minha família, César, toma conta dos meus negócios. Isso também foi algo assim, incrível para aquela época. Então, às vezes, a gente acaba se esquecendo disso, dessa lição, como você colocou, do cristianismo primitivo, e eu espero que a gente possa redescobrir, talvez uma nova reforma, entre aspas, aí, para que a gente possa voltar ao leito original das Escrituras. Muito bem, doutor Cabrera, muito bem colocado. Agora vamos fazer um avanço aqui na nossa cronologia. Vamos chegar até a primeira metade do século XIX, doutor Cabrera, quando os primeiros missionários protestantes chegaram ao Brasil. Eles eram, em sua maioria, esses missionários que aqui chegaram, eles eram fruto de uma visão missionária que nós classificaríamos como pós-milenista, ou seja, aquela ideia de que os mil anos, aqueles mil anos que antecediam a volta de Cristo, estavam se cumprindo. O homem havia então alcançado o seu apogeu do ponto de vista científico, era assim que eles viam naquela época, e o mundo estava então já preparado, maduro para o retorno de Cristo. E essa visão escatológica, naturalmente, ela marcou muito o viés da pregação desses missionários, né? E acabou imprimindo neles um sentido de urgência de salvação, de urgência soteriológica, em função dessa visão escatológica, né? E isso fez com que a pregação, a ênfase na salvação, como parte dessa urgência, suplantasse, por exemplo, o trato com as coisas desse mundo, as coisas mundanas, como, por exemplo, a política, né? Então, apesar dos primeiros trabalhos missionários efetivos aqui no Brasil terem sido fruto de cristãos congregacionais e presbiterianos, nós vimos que a história nos mostrou que os grupos que explodiram, vamos dizer assim, numericamente no Brasil, foram grupos evangélicos que possuem um viés assim mais pietista, ou seja, mais voltado para o cultivo de uma vida espiritual sossegada e sem nenhum tipo de interesse na política ou na cultura. Aliás, esses grupos em geral veem política e cultura como algo profano, algo mundano, né? Nesses grupos não há espaço, portanto, para participação política das comunidades, já que a pregação ali é que a vida cristã deve estar focada no sobrenatural e na volta iminente de Cristo. Então, diante dessa situação, né, dessa herança que se criou, que nós recebemos desse perfil missionário, o senhor acredita que esta pode ser a raiz dessa alienação política, alienação cultural que a gente ainda vê em alguns setores da Igreja Evangélica Brasileira? Eu diria, Aramis, assim, na minha opinião, que essa e mais uma série de outras influências culturais, sociais, eu diria o seguinte, que infelizmente nós temos muitas áreas onde o cristão, ele, de uma maneira geral, ele não compreendeu bem e ele negligencia algumas áreas que para mim são incríveis. E não só a área política, não, a área cultural. Eu acho assim, hoje o cristianismo tem muita dificuldade de entender a ação social de uma maneira geral. Você pode ver que os espíritas, eles dão um baile na gente sobre isso. A gente não tem uma cosmovisão para entender bem a questão da caridade, da educação. Nós poderíamos fazer aqui um
podcast apenas sobre educação e a maneira como o cristão ele não luta pela educação. Às vezes ele é um mero defensor da educação pública e não tem nada hoje mais anticristão do que a educação pública. Nós estamos mandando as nossas crianças para Roma e eles estão voltando romanos. E eu sou, como cristão, defensor da educação pública, é um dever do Estado, um direito do cidadão. E a gente confunde isso, né? E onde está a educação cristã, que eu posso educar os meus valores? E aí entra também a área política. Infelizmente, muitos da sociedade, você apenas assistir a banda passar, a gente tem que entender que eu não posso ser um comentarista da sociedade, mas eu tenho que ser um protagonista, porque a Bíblia me ensina isso. Há inúmeras passagens desse protagonismo político de diversas... Se você pega Moisés, por exemplo, que é alguém mais militante do que Moisés, aquela frase, né, assim, que enche a boca... Diz lá para o faraó, que naquele momento era o imperador, era assim, a pessoa mais poderosa, era o maior império da época. Moisés vem, olha, deixa o meu povo ir. Isso é militância ao extremo, à flor da pele. Ele estava protestando claramente contra a política do faraó. Né, tantos outros personagens no Velho Testamento, vai para o Novo Testamento da mesma maneira. João Batista, né, que posição mais assim, claríssima de João Batista contra Herodes, por uma questão moral pela mulher, né, por causa de Herodias, a mulher de seu irmão, e por todos os maus lá em Lucas. Quer dizer, eles estão dizendo assim, olha, não basta. Eles estão mostrando assim, olha, nós não confiamos na liderança humana, nós não vamos entregar César a você, Herodes, a você, faraó, aquilo que é de Deus. Então, há inúmeros exemplos. E sabe uma coisa que eu acho interessante? A gente tentar rememorar a história, eu já contei alguma parte, mas se você voltar, por exemplo, na Reforma Protestante, nós temos uma herança preciosíssima, não estou falando aqui da doutrina da salvação, coisas desse tipo, mas é algo que a gente se esqueceu, que é a primeira Bíblia de estudo. Poucas pessoas sabem que a primeira Bíblia de estudo foi a Bíblia de Genebra. A gente não se lembra disso. A primeira Bíblia de Genebra ela foi a primeira em várias coisas. Ela foi a primeira Bíblia de estudo, a primeira Bíblia onde cada livro você tinha uma introdução, a primeira que teve índices, a primeira em inglês, e basicamente foi a primeira completa para possibilitar esse estudo que viesse na divisão de versos. Poucas pessoas também sabem disso, você já tinha divisão em capítulos, mas aí ela faz isso em versos. Mas o que é interessante é que essa Bíblia ela foi impressa num momento de uma feroz perseguição. Então, por exemplo, lá na Inglaterra você tinha uma série de restrições à liberdade religiosa, e essas pessoas fugiram e foram para Genebra. Mas eles estavam preocupados, porque eu estou indo contra a autoridade, como é que eu faço? Isso está correto, essa coisa toda. Então, a Bíblia de Genebra, e eu estou aqui só reforçando, porque foi a Bíblia de Shakespeare, foi a Bíblia de John Bunyan, foi a Bíblia de John Milton, O Seu Paraíso Perdido, era a Bíblia que os puritanos, o Mayflower, quando eles chegaram nos Estados Unidos, essa era a Bíblia que eles levavam debaixo do braço, que os colonos americanos estudaram nela. E por que eu estou dizendo isso? Porque a principal coisa dessa Bíblia era exatamente isso que a gente comentou. Olha, não existe essa questão da noção do direito divino dos reis. Não havia nenhuma justificativa bíblica para dizer que o governante ele exerce o poder sobre a autoridade de Deus. E aí eles fazem uma série de comentários. Por exemplo, eles pegam lá aquele trecho quando Daniel é lançado na cova dos leões, e eles falam, bom, então Daniel desobedeceu uma ordem, mas aí eles vêm e esclarecem. Não, eles desobedeceram uma ordem ruim do rei a fim de obedecer a Deus. Então eles chegam a essa conclusão claríssima: Deus aprova aqueles que resistem às ordens injustas. A gente tem muita preocupação de falar, não, mas como eu tenho que orar pelas autoridades? Então eles trataram com muita profundidade na Bíblia de Genebra, e a gente acaba esquecendo dessa herança, dessa questão da obediência cega
às autoridades. Claro que não é uma autorização à desobediência civil, ao quebra-quebra, não, mas eles pegam algumas, por exemplo, há um texto que é preciosíssimo nessa Bíblia, que é quando aquelas duas parteiras, a Sifrá e Puá, quando o faraó dá uma ordem a elas, que elas o quê? Matassem todo o bebê do sexo masculino. E se aquilo fosse cumprido, nós não teríamos Moisés. Graças a essa desobediência de duas parteiras, Moisés, ele não foi morto ao nascer. Então é muito bonito quando eles fazem esses comentários, né? Porque se você pegar lá depois no texto de Êxodo, elas chegaram até a mentir para... Elas não só descumpriram a autoridade, não mataram Moisés, mas elas chegaram até a mentir, porque elas falam, olha, não deu tempo, porque as mulheres hebreias, elas são diferentes das egípcias, elas são vigorosas, e antes que a gente chegue lá como parteira, elas já deram à luz aos seus filhos. Então elas mentem. E sabe o que é interessante? Eu gosto muito desse versículo, quando chega lá no final, em Êxodo 1:20, depois delas desobedecerem e depois delas mentirem, a Bíblia vem lá em versículo 20 e diz assim, e Deus fez bem às parteiras. Olha que coisa interessante. Então, eu estou só tentando mostrar isso, quer dizer, eles lá atrás, dessa questão da alienação, eles dão algo muito atual. Talvez fosse o momento da gente relembrar dessas histórias, pegar lá as edições originais, porque a Bíblia de Genebra hoje ela acabou cortando essas notas, mas pegar aquelas edições originais e falar, olha, quando um governo vem e quer dizer na questão do aborto, né, como você colocou, ou na questão, enfim, que afeta a minha crença, eu não... Isso, como a Bíblia já mostrou, eu tenho o direito de me posicionar contra essas questões que afetam aquilo que é de Deus. Eu vou dar ao governo aquilo que é do governo, mas aquilo que é de Deus eu não vou ceder. Talvez seja o momento, quem sabe, de a gente retrazer ou refazer uma leitura da Bíblia de Genebra. Eu tenho certeza que sim, doutor Cabreira, principalmente agora nesses dias de pandemia, onde nós temos visto aí uma expansão gigantesca, rápida, né, e assustadora, dos poderes de Estado, né, do Leviatã, sobre a população de forma geral e particularmente sobre as igrejas, né. Mas eu tenho mais uma questão para o senhor aqui, doutor Cabreira, que é o seguinte, nós falamos agora do escapismo político, né, que é realmente fato em diversos segmentos cristãos aqui no Brasil. Agora, nós temos também outros, pelo menos outros dois desafios ligados à política, né. Quer dizer, o escapismo político é um deles. Agora nós temos também, por um lado, o envolvimento fisiológico, né? Aquele envolvimento de lideranças evangélicas com a má política, com a politicagem, né? Com aquele indivíduo que vai, entra para a política com o objetivo de beneficiar a sua congregação, a sua denominação. E temos também um outro problema aí, que é a presença cada vez maior e mais contundente da esquerda revolucionária nos meios cristãos, tanto católicos como protestantes, né? Com a teologia da libertação nos meios católicos e a teologia da missão integral nos meios protestantes. Qual é a sua impressão, doutor Cabreira, sobre esses dois problemas que o mundo evangélico brasileiro tem, além do escapismo político? É interessante que nós estamos falando aqui do Instituto Burke, né? Primeiro, antes de chegar no escapismo, eu acho importante reforçar o seguinte, a nossa participação não significa que a igreja ela é um palanque político, mas eu, como membro da igreja, eu tenho que dar o meu... Eu sou sal, eu sou luz, eu não posso ser sal no banco da minha igreja. Eu só vou ser luz se eu estiver no seio da sociedade. Eu falei, me lembrei muito agora, eu quando quis visitar lá em Bristol, na Avenida Colston, você tem uma estátua lá muito bonita do Edmund Burke, e ele está lá assim, naquela posição em punho, e embaixo daquela estátua está uma inscrição, que é uma frase dele, e ele dizia o seguinte, eu desejo ser um membro do parlamento para ter a minha parte de fazer o bem e resistir ao mal. Olha que coisa interessante. Né? Principalmente ele, no caso, estimulado pela Revolução Francesa, né? Eu fiz aquela obra monumental, Reflexões, mas ele diz o seguinte, olha, eu quero ir para a arena pública porque eu quero fazer o bem, e não apenas fazer o bem, mas eu quero resistir ao mal.
Não tem lição maior do que essa que talvez Burke, inclusive, está dizendo para mim, para você, o que você pode fazer. Agora, eu queria fazer aqui algo, queria fazer um cutucar aqui a onça com a vara curta, porque o verdadeiro conservador, Aramis, ele é cético. Porque hoje nós temos o seguinte, eu diria que nós temos dois tipos, vamos dizer, de religião. Um é aquele daquela religião, daquelas pessoas que acreditam que o mundo é decaído e que nós precisamos de um ser superior para consertar essas coisas, para arrumar esse mundo. Essas pessoas, elas não são perigosas. Agora, um outro tipo de religião, entre aspas aqui, que são aquelas pessoas que dizem o seguinte, olha, o mundo é um caos, né? E o homem é bom. E eu que preciso consertar o mundo e eu tenho poder para fazer isso através de regulamentações, de interferências. Essas pessoas é que elas são perigosas. É essas pessoas que a gente tem que tomar cuidado. E é por isso que, como Edmund Burke colocou, olha, eu quero ir lá para fazer o bem, mas eu quero me posicionar contra o mal. Quanto essas pessoas que acreditam que o homem, Rousseau e assim por diante, é um bom selvagem e que, na realidade, são as instituições, são as raças. Aí tem várias teorias, a questão do gênero. E é isso que acaba colocando o homem numa posição inferior, discriminatória, cor da pele, uma série de coisas. Não, o mundo não é assim. E eu não devo, como cristão, ou ficar triste, ou ficar abatido. Claro que entristece o coração quando a gente vê alguém que se diz evangélico, cristão, ou pode ser católico, não importa, que seja um cristão e dê um mau testemunho na Câmara, ou dos vereadores, no Congresso, como senador. Mas nós somos céticos. Esse governo que está aí, você pode ter apoiado ele, pode ter votado nele, não estou sendo contra esse governo, muito pelo contrário. Mas em algum momento eles também são pecadores, é Romano 3,23. Todos pecaram, todos. O Bolsonaro peca e o próximo presidente, que eu não sei quem é, ele também vai pecar. Então eu tenho que ser cético em relação a isso. Olha, vamos reforçar isso. Talvez assim as pessoas citam muito quando a gente vai discutir questão de política. Ah, mas os grandes personagens da Bíblia. Puxa, pega lá José. Eu gosto do José. Foi o primeiro ministro da agricultura, né? Fez uma boa política de estoque de alimentos, aquela coisa toda. Mas se você for, anota aí, você que está nosso como ouvinte aqui desse Birdcast, se você for lá em Gênesis 47, 21, diz assim a respeito de Moisés, de José. Preste bem atenção. Quanto ao povo, ele o escravizou de uma a outra extremidade da terra do Egito. Eu estou falando de José. Puxa vida. E o povo, depois você vai ver lá um pouquinho, dois ou três versículos para frente do 21, não lembro se é 25. E olha, nós estamos concordando e vamos ser escravos do faraó. Então, olha, puxa, ainda bem que José... Quer dizer, eles... Que é outro exemplo de uma figura monumental do Velho Testamento, Davi. O que Davi fez? Como ele usou o poder, né? Ele fez um escapismo, vamos assim dizer também. Ele usou daquele poder de rei para mandar Urias, né? Tem aquela passagem que é belíssima, né? Sobre a questão da ovelhinha, onde ele pega Urias e manda para a linha de batalha para morrer, para ficar com Batseba, com a esposa. Então, é o uso ilimitado, errado do poder. Salomão, né? Quando você vai ver lá o filho dele, o Roboão, poucas pessoas sabem disso, né? A gente não dá muito valor nessa questão de tributação e tal, mas a divisão das 12 tribos, elas aconteceram por quê? Porque eles vêm e chegam para Roboão, que era o filho de Salomão, Salomão tinha falecido, e falam, olha, teu pai fez o quê? Um jugo pesado sobre a gente, né? A gente queria assim, ó, alivia essa dura servidão, diminui um pouco esse imposto. Aí Roboão vai ouvir os outros conselheiros, resultado, há um rompimento total das 12 tribos, em razão dessa tributação, desse jugo pesado. Então, o que eu estou querendo dizer com isso? Nós, como conservadores, temos que ir para a arena pública, mas essa função é no intuito de limitar esse governo, dar a César o que é de César, a Deus o que é de Deus, que seja um governo limitado, por quê? Porque nós somos pecadores. Então, eu tenho que baixar a ponte levadiça, entrar na praça pública, mas não acreditar, por ser um cristão, em que ele não vai cometer irregularidades. Porque se eu não fizer isso, o que nós estamos acontecendo? É exatamente isso, né?
O governo é o meu pastor e o governo não é o meu Salvador. Aquilo que você falou daquela declaração, que é a Shema Israel, né? Lá Deuteronômio 6, qualquer casa de um judeu, você vai encontrar lá ela pregadinha lá nos umbrais da porta, né? Ouve Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Isso pode parecer meio bizarro para muitas pessoas, mas para nós como cristãos, essa é uma das principais reflexões e bússolas moral da minha vida. Olha, Deus é o meu único Senhor e eu tenho que levar esses valores. Ora, não sei, talvez a gente possa ser aí 30%, talvez aí, da população, né? 30%, tá bom. Qual ministro cristão, efetivamente cristão, que hoje nós temos no Supremo Tribunal Federal, que é o órgão que basicamente está governando o país? Nenhum. Então, isso é até uma discriminação. Agora, por que que acontece isso? Porque nós não fomos para a arena pública. Nós não estamos lá, não estamos cobrando, não estamos pedindo. Enquanto isso, os outros estão pedindo e nós estamos aonde nós estamos, em razão, eu diria, dessa pérfida omissão nossa na arena pública. Perfeitamente, doutor Cabreira. Queridos amigos do Burkcast, estamos aqui em ótima companhia com o caríssimo doutor Antônio Cabreira, falando sobre protestantismo brasileiro e conservadorismo político. Já estamos com 40 minutos de entrevista. E, por favor, peço a você que não se esqueça de deixar o seu like, o seu comentário, para aumentar a relevância do canal. Doutor Antônio Cabreira, o cristão mais atento e consciente percebe que hoje a cosmovisão que nós chamamos de teísta cristã, essa cosmovisão com a qual o mundo ocidental foi construído, ela está a olhos vistos, né, sob ataque severo dentro das nossas instituições, da nossa cultura, mas até mesmo em alguns momentos dentro das nossas próprias comunidades de fé, né, sejam católicas ou protestantes. A gente vê essa infiltração hoje de cosmovisões antagônicas ao cristianismo. Nós vemos aí na cultura, na literatura, no ensino, né, nós vemos cosmovisões como naturalismo, a cosmovisão da nova era, o monismo panteísta oriental, ocupando esses espaços e cada vez mais pressionando, né, aqueles que ostentam a cosmovisão teísta. Na sua opinião, doutor Cabreira, a liderança das denominações devia prestar mais atenção a esse problema fundamental e então trabalhar com mais afinco o retorno dos seus fiéis, as bases, aquelas bases, né, aqueles fundamentos da cosmovisão teísta cristã, por exemplo, um estudo, por exemplo, do credo apostólico, que é uma coisa muito faltante nas igrejas hoje, né, e se o senhor acha que sim, como é que o senhor acha que poderíamos viabilizar um ensino mais profundo sobre cosmovisão nas igrejas, diante de um calendário tão apertado, né? E como que a gente pode tornar esse assunto, que tem a sua certa complexidade, palatável para o público heterogêneo das igrejas, né? Porque numa igreja você pode ter ali pessoas que têm doutorado, pós-doutorado, e outro que é semi-analfabeto, está todo mundo junto ali na mesma comunidade. Como só viabilizaria isso? Aramis, eu acho que existem algumas coisas importantes naquilo que você colocou. Eu acho que a maneira mais prática disso, eu diria, basicamente pelo tempo curto que a gente tem, dois pontos importantes. Primeiro, o resgate da história. Segundo, a questão da gratidão. E eu vou tentar explicar um pouco sobre isso. O que a gente percebe hoje, que a luta dessa sociedade... Primeiro, assim, eu não tenho que me assustar em relação a esse posicionamento dessa esquerda, do naturalismo, da nova era... Isso é comum, e eu deveria fazer disso, eu diria o seguinte, nada me mantém mais cristão, nada aflora mais os meus princípios e os meus valores do que esse tipo de pessoa. Quer dizer, essas forças, o panteísmo, o naturalismo, nós devemos fazer disso um combustível para que eu possa realmente ir para essa luta. E o que a gente percebe hoje é o seguinte, você teve lá o nazismo, o socialismo, o comunismo... Eles perderam nessa arena, vamos dizer, econômica, e hoje a grande luta deles, eu diria, é uma luta
pelo poder. Às vezes a gente não percebe isso, eles não têm uma luta para tentar melhorar o mundo, consertar algumas coisas. É uma luta que eles têm um objetivo, que é pelo poder. E a principal ferramenta deles hoje é uma memória, é um esquecimento da história. Essa é a primeira coisa, eu tenho que entender com quem que eu estou lutando e qual que é a estratégia dele. Porque veja, a ignorância que você colocou, ela é compreensível, a descrença, ela é aceitável. Agora, o que nós não podemos aceitar é distorcer a própria história. É você querer contar uma versão da história. É você querer reescrever a história com a mão esquerda, que é o que tem sido acontecido. A gente tem que mostrar para essas pessoas que a civilização, ela é uma coisa assim, ela não caiu do céu, ela não chegou e surgiu, ela é algo que ela é transmitido de geração após geração, e que se eu interromper a transmissão desses valores, desses preceitos, eu volto a ser um selvagem. Então eu teria que ter, primeiro, contar a verdadeira história. Eu não posso usar a história como uma arma para atingir o poder, que é isso que a gente tem visto. Hoje eu diria que o que a gente está acontecendo é um silenciamento da verdadeira história. Você tem uma versão falsa da história, você tem um falseamento da história. A gente tem que chegar e dar nome aos bois e dizer qual que é a história, para que não se use esse cancelamento da história como uma arma contra aquilo que é a civilização ocidental. E segundo, uma profunda gratidão, que isso é uma coisa que eu sinto hoje, é uma ingratidão da sociedade atual em relação àquilo que nós poderíamos chamar de civilização ocidental. As pessoas, assim, elas têm que começar a colocar na cabeça que não foi por acaso que um pequeno grupo de povos lá na Europa ocidental, de repente, num pequeno espaço de tempo, em termos de história, transformou o mundo, emancipou a humanidade de uma dependência que todos vinham das forças da natureza. Até recentemente, o mundo vivia com uma lei de reis que eram divinos, das forças da natureza, e de repente isso foi colocado abaixo, você teve um progresso, você teve uma prosperidade, e entre as civilizações do mundo, somente a Europa foi isso. Então a gente tem que procurar entender e ser grato por aquilo que aconteceu. No Ocidente, eu diria que esse poder espiritual, ele diferente do Estado Confuciano na China ou do sistema de castas da Índia, ele teve a sua liberdade, ele teve a sua autonomia social, e o resultado é isso que eu e você vivemos. Agora, nós ficamos vítimas do nosso próprio sucesso. E eu, por essa falta de gratidão, eu tenho que entender que eu não sou dono dessa civilização ocidental, eu sou apenas um administrador. Eu tenho que ter ações que eu possa continuar mantendo. Há um escritor muito interessante que ele fala assim, olha, a gente tem que tomar muito cuidado porque nós estamos virando uma civilização de árvores de raízes cortadas. E eu gosto muito dessa frase porque eu sou um agricultor. Então, se você tem uma árvore frondosa, a hora que você corta as raízes, num primeiro momento, aquela árvore ainda ela continua, ela floresce, ela dá frutos e assim por diante. Mas com o passar do tempo, pelas faltas das suas raízes, ela vai perder todo esse vigor. Ela vai decair, ela vai murchar. E é isso que está acontecendo com a civilização ocidental. Tem uma linguagem que eu queria só terminar dizendo o seguinte, que é muito interessante, que eles falam, olha, o que está acontecendo com a civilização ocidental é como se fosse um ônibus daqueles que a gente vê lá na Inglaterra de dois andares, né? Naquele andar de cima é a igreja, são os cristãos, aquela coisa toda, todo mundo está preocupado com valores, com família. E no andar de baixo é a sociedade, de uma maneira geral, aquele que você colocou, aquele pessoal que às vezes não tem muito conhecimento. Até um determinado ponto estava todo mundo interligado, mas de repente começou a se separar, esse andar de cima ficou se isolando em relação ao andar de baixo. Só o que, que a gente esqueceu? Que o motorista do ônibus ele está lá no andar inferior. Quando eu deixo de atingir essas camadas que não têm as devidas informações e ficam dissociados da sociedade, dos valores cristãos, da sociedade cristã que eu estava querendo dizer, o que acontece? Ele vai dirigir o ônibus para onde ele quiser. Ou seja, quando eu limito o reino de Deus apenas à igreja, eu estou entregando a cultura aos inimigos de Deus. E é isso que a gente tem assistido hoje. A gente precisa descer o andar de baixo, retomar esse volante e colocar esse ônibus na rota certa. Muito bem, exatamente, doutor Cabreira. Doutor, a gente tem uns minutinhos ainda para mais uma pergunta.
E eu gostaria de encerrar perguntando para o senhor o seguinte. Bem, eu vou fazer um resgate de uma experiência que foi vivida fora do Brasil, especificamente nas Filipinas. Houve aqui, alguns anos atrás, um encontro de um pastor de uma grande denominação brasileira com um pastor filipino, famoso nas Filipinas, chamado Augustine Jean Vencer. Esse pastor filipino estava conversando com esse líder brasileiro e ele contou o seguinte, ele contou que até fins dos anos 80, as Filipinas ocupavam o posto número 20 no ranking mundial da corrupção. E aí, justamente no fim dos anos 80, houve um grande boom missionário no país e as comunidades evangélicas se multiplicaram nas Filipinas. A expectativa que houve de muitos cristãos, de muitos líderes e até mesmo de pessoas de fora, né, da igreja, era que essa multiplicação das igrejas, esse crescimento vertiginoso que houve durante um certo tempo, ele pudesse melhorar ainda mais os índices, né, sociais nas Filipinas, inclusive naquilo que diz respeito ao combate aos flagelos sociais, como a corrupção, por exemplo, que é um dos piores. Né? Mas qual não foi a surpresa que em 2002, quando já tinha se constatado um aumento muito grande do número de cristãos nas Filipinas, o país acabou subindo para o terceiro lugar no índice de corrupção mundial. Né? E aí os líderes, os pastores filipinos, ficaram muito preocupados com isso e se perguntaram, né, se eles estavam gerando nas comunidades, além de cristãos devotados a Jesus, que buscavam a Deus, cristãos realmente preparados para a luta política cultural, ou apenas cristãos que estavam preocupados com uma espiritualidade, digamos assim, destacada da vida cotidiana, né? Indivíduos isentos de suas responsabilidades como cidadãos. O senhor acha que essa experiência vivida pelo crescimento da igreja nas Filipinas, ela pode ser um alerta para nós no Brasil, ou seja, para o crescimento da igreja, dos evangélicos aqui, para que eles entendam que é necessário uma participação direta nos assuntos da comunidade? Eu acho que sim. Eu acho que cada escândalo que a gente vê numa manchete, que embora entristeça o nosso coração, mas ele deveria mostrar e reforçar a necessidade da presença de mais cristãos na arena pública. Ele não deve ser um motivo de afastamento. Pelo contrário, o que a gente vê é um crescimento, como eu digo, dos cristãos de uma maneira geral, mas esse afastamento, porque, claro, a política ficou com essa imagem ruim, com essa questão de não... E, na realidade, assim, eu sempre gosto de usar muito o exemplo, por exemplo, do meu avô, um imigrante que veio da Espanha, e ele teve 13 filhos. O meu pai tinha 13 irmãos e irmãs. A principal coisa do meu avô, o que ele queria? Ele estava ocupado para criar esses 13 filhos, ele queria colocar comida na mesa, ele estava pouco se incomodando com a guerra cultural, com o que estava acontecendo. Então, eu não consigo ver um militante pai de 13 filhos. Mas a gente tem que parar com isso. Não importa quantos filhos você tem a família, você tem que educar, mas você tem que ir para a arena pública, porque se você não for, por mais que você tente educar o seu filho, constituir a sua família, essa sociedade ela vai atacar aqueles seus valores. Então nós temos que ter essa posição de estar... O Burke ele falava muito isso, né? Ele usava até a figura do gafanhoto, né? Às vezes ele dizia, olha, não são aqueles que estão gritando muito que pensam que estão querendo defender aqueles que são desfavorecidos ou que são pobres e assim por diante.
Então, ele próprio fazia esse apelo, né, para que as pessoas pudessem estar presentes. Então, eu diria que a gente precisa ter essa presença, porque a gente está preocupado com os negócios, está preocupado com a igreja e o ministério e tal, eu tenho que preparar o sermão, eu tenho que preparar a missa, eu tenho que ir à aula dominical e não sei o quê. Ah, não vou ficar preocupando com feminista, com transgênero, isso aí não vai me... Não! Eu tenho que entender que essa herança que eu tenho... eu tenho essa responsabilidade de passar isso para o meu filho. Né? Isso aí é extremamente importante. Eu só queria terminar essa parte minha contando uma coisa que me impressionou muito, e eu diria que é a definição de conservadores, já que eu estou falando aqui no Instituto Conservador, né, Aramis? Foi tão interessante que eu visitei há algum tempo aquelas praias da Normandia, né, uma cena assim, muito cativante, tocante, né? Porque se você pensar bem, e isso para mim traduz muito a essência do conservadorismo, que é você conservar valores e transmitir isso adiante, se você pegar bem, a Segunda Guerra Mundial, ela foi uma catástrofe, né? Em termos humanos, foi a mais sangrenta batalha da história, em torno de 70 milhões, alguns falam 85 milhões de mortos. Quer dizer, isso dá mais de 30 mil mortos por dia. Para que isso? Não há na história da humanidade nenhuma luta tão ferrenha pela luta da liberdade como foi a Segunda Guerra Mundial. 65, 70, alguns historiadores, 85 milhões de mortos. Então, o número é dantesco. Agora, sabe o que impressiona? Naquela operação lá de desembarque da Normandia, que foi a maior operação naval da história, foram mais de 12 mil aviões, 7 mil navios mercantes de apoio, que tinham que descer 50 quilômetros de praia para soltar 350 mil soldados, né, na luta pela liberdade, na luta por valores, na luta pela civilização ocidental, eu diria. Sabe o que impressiona muito, Aramis? Era a idade média daqueles jovens, 360 mil soldados que desceram naquelas praias, e eles tinham, em média, 23 anos. Isso sem contar com aqueles que mentiam, que colocavam que tinham 18 anos, e nem 18 anos eles tinham. Eu fiquei tão impressionado com isso, e naquela praia de Omaha, ali, que foi o centro, tem uma estátua de um soldado que está carregando um amigo, e embaixo tem uma inscrição que diz assim: quando você retornar para a sua casa, fale sobre nós e diga, aí abre aspas, para o seu amanhã nós demos o nosso hoje. Olha que coisa importante isso. Jovens de 23 anos, dizendo para mim e para você, ouvinte aqui desse Burkcast, olha, não se esqueça. Para você ter essa prosperidade, para você ter o que você tem hoje, nós demos as nossas vidas, nós demos o nosso amanhã lá. Então isso é conservadorismo, é essa visão que eu preciso conservar essas coisas boas, lutar por elas e passar isso para os meus filhos, para os meus netos, né? E às vezes nesse ponto me impressiona muito, sabe, Aramis, a paciência, a omissão dos conservadores brasileiros. Em qualquer outro país, a situação já teria sido... E essa paciência exagerada nossa pode levar a um ponto de destruição das nossas instituições que talvez a gente não consiga mais retornar. Infelizmente, às vezes, a história ela é uma excelente professora com poucos alunos ou alunos que têm faltado a essas escolas. Então, não saber o que aconteceu antes de você nascer ou do seu antepassado é você ficar uma criança para sempre. Eu queria só terminar, inclusive, tem uma frase do Churchill que eu gosto muito, que ele está dizendo o seguinte: olha, quanto mais para trás você olhar, mais adiante você provavelmente vai enxergar. Então é isso, vamos parar, vamos olhar um pouco para trás, vamos ver essa luta dos nossos pais, dos nossos avós, dos nossos antepassados, porque olhando para trás que eu vou conseguir assegurar para o nosso país um futuro melhor, mais justo e mais próspero. Perfeitamente, doutor Cabreira. Essa questão do legado dos antepassados é uma coisa realmente extremamente preciosa para os conservadores em geral, né?
Caríssimo doutor Antônio Cabreira, infelizmente nós chegamos ao final dessa interação super proveitosa, interessante aí para a nossa audiência. Eu gostaria mais uma vez de agradecer ao senhor pelo tempo que o senhor nos concedeu. Quero também desejar muito sucesso ao seu trabalho, aí na sua vida pessoal, na sua vida ministerial também aí na Igreja Presbiteriana em São José do Rio Preto. E para a gente encerrar essa edição, as suas palavras finais, por favor. Quero só agradecer essa oportunidade, quero deixar aqui o meu abraço a todos os ouvintes, em especial a você, Aramis, que está aí na luta, que está na trincheira, a todo o pessoal do Instituto Burke, e dizer o seguinte: olha, o Brasil, ele vale a pena, e nós, como conservadores, temos que estar na trincheira, temos que lutar, porque vale a pena, nós não podemos entregar isso e não se abater por essa questão, posicionamentos errados de pessoas que foram para a arena pública. Não, erros acontecem, pessoas erram, e não é por isso que falar, poxa, eles não estão dando bom testemunho. Acontece. O que a gente precisa é de mais cristãos, é de mais conservadores, que eles possam estar lá na arena pública, para que a gente possa levar esses valores, né, essa herança, porque afinal de contas o que a gente mais quer é um mundo melhor. A gente está muito preocupado assim, puxa, eu quero deixar o mundo melhor. Tudo bem, temos que preocupar com a natureza, com o meio ambiente, mas o que a gente quer é deixar o quê? Filhos melhores, pessoas que sejam bem informadas, pessoas que tenham no coração esses valores que o Senhor Jesus ensinou a cada um de nós. Então, a todos vocês, um meu grande abraço. Que Deus possa estar abençoando a todos vocês do Instituto Burke. Muito obrigado, doutor Antônio Cabreira, Audiência Conservadora do Brasil. Muito agradecido pelo prestígio que você tem dado ao Burkecast. Se você perdeu algum episódio, confira as edições passadas na plataforma online da sua preferência. YouTube, SoundCloud, Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, Breaker, CastBox e Overcast. Seu like, o seu comentário são muito importantes para nós. Se você gostou do conteúdo, eu peço a gentileza de você compartilhá-lo com os amigos. Eu espero, naturalmente, revê-lo no próximo episódio do Burkecast. Não se esqueça do nosso recado sempre presente aqui ao fim das nossas entrevistas e que está contido em 2 Coríntios 13:8. Nada podemos contra a verdade, senão em favor da verdade. Um grande e fraternal abraço a todos vocês e até a próxima.